A palavra ateu, segundo o dicionário Aurélio, diz-se daquele que não crê em Deus ou nos deuses. E é só isso que significa, não a falta de moral e limites como alguns pensam. O ateísmo é a postura de que não existem deuses ou forças sobrenaturais que de alguma forma interferem nas nossas vidas. Eu particularmente acho que ateísmo é uma conclusão fácil de ser feita, uma vez que você aceita que o mundo não foi planejado por uma mente como a humana, ou seja, quando você deixa de atribuir coisas que são humanas ao mundo, à natureza. O ateísmo é simplesmente uma forma de se nomear todas as pessoas que, de uma forma ou outra, ou acreditam ou não acreditam em Deus, ou simplesmente também ignoram se ele existe ou não, são indiferentes a isso. O ateísmo é uma filosofia de vida. É uma posição dos indivíduos diante da impossibilidade de crença na existência de divindades sobrenaturais que fundamentam a formação das religiões no mundo. Você aceitar que o mundo é o que é, você não precisar, ou pelo menos não se iludir, de que existe algo maior ou algo que coloque sentido ao universo além do que a gente já testemunha no dia a dia. O ateísmo como movimento, como fenômeno histórico, se desenvolveu a partir da Renascença. Na Idade Média, Deus era o centro das preocupações. No final da Idade Média, então, houve essa virada chamada antropológica, em que, em lugar de Deus, se colocou o ser humano. E aí, então, começam a surgir as primeiras questões mais fundamentadas sobre o ateísmo. Poucos dias ainda ouvi uma pessoa dizer que não entendia como poderia haver alguém que negasse Deus. Os ateus são sinceros, o ateísmo é possível, porque não é tão simples assim aceitar a existência de Deus, argumentar que Deus existe. Eu acho que precisa forçar a barra bastante para acreditar, porque é tão plausível quanto acreditar em Coelho da Páscoa. Segundo Marx, o homem é que faz a religião, e não a religião que faz o homem. A religião é a autoconsciência e sentimento do homem. O homem é o mundo do homem, o Estado, a sociedade. O Estado e a sociedade inventam a religião. Mas se a religião é uma invenção do homem, como a criação dele interfere tanto na vida das pessoas? Hoje eu não tento mais esconder, mas parece que boa parte da família tenta ignorar que eu sou. E eu não faço nenhum motivo também de expor isso, então sempre que há essa questão em casa, eu procuro deixar de lado, porque isso envolve, eu sei disso porque eu acreditei, né? Eu tive uma religião, que isso acaba ofendendo as pessoas, que elas acreditam naquilo como uma coisa tão verdadeira, tão acostumadas com aquilo, que acham difícil se livrar, né, disso. E não gostam quando as pessoas falam contra isso, sentem, de certa forma, ofendidos, o que gera muitas vezes briga. Na minha família sempre foi muito mais importante o amor do que a crença, e eu gostaria que isso fosse verdade para todas as famílias, porque eu sei de casos de ateus que, por se declararem ateus para a família, tem que sair de casa ou tem que parar de falar com alguns familiares, especialmente de algumas religiões bastante veementes e fundamentalistas, né, infelizmente. Como as que proíbem até doação de sangue, ou transfusão de sangue, melhor dizendo. A tensão entre crença e não crença é uma tensão que o tempo inteiro está mediada pelos interesses do contexto onde ela aparece. Seria uma temeridade fazer uma leitura diferente disso, sob o risco de constituir injustiças em termos de juízos de valor com grupos sociais que defendem seus pontos de vista, mas defendem valores democráticos. Meus pais eram ateus e meu irmão e tem uma ou duas irmãs também são, meu marido é ateu, meus filhos são ateus. Então eu sou uma pessoa privilegiada, na verdade, porque eu pertenço a uma família praticamente de ateus. Nesse ponto a minha vida é tranquila. Eu sou uma pessoa bastante ligada à religião, nas atividades religiosas, ainda faço cursos, ainda estudo. E essa é a minha convicção, que pretendo também transmitir à minha família. Minha família tem católicos, minha família tem evangélicos, e minha mãe, por exemplo, é espírita, médium.
E eu tenho, por exemplo, um tio, que é meu tio favorito, é meu tio, que eu tenho uma paixão imensa, que ele também é espírita. Ele era ateu até os 40 e poucos anos e de repente se converteu ao espiritismo. Eu até brinco com ele, é porque ele se deu conta que ele ia morrer, chegou a uma certa idade e falou, vou morrer, eu preciso acreditar em alguma coisa. Alguns familiares dizem, eu não acredito que você é realmente ateu, acho que no fundo você acredita em Deus. Aí eu respondo assim, imagine se eu dissesse para você que é católica, que na verdade no fundo você é budista. Na verdade, no fundo você não acredita nos dogmas da sua religião. É uma invasão de privacidade, né? E a privacidade mais preciosa que a gente tem, que é a privacidade de crenças, a privacidade mental. Nasci ateu, ou seja, nasci sem Deus, e depois passei a acreditar, e depois voltei a não acreditar. Agora sim, aí com um sentido mais conhecido do termo, que é negando, que é tendo justificativas para não acreditar, né? Eles estão olhando para a miragem. E quando a gente chega para eles e diz, essa miragem não existe, para de olhar para lá, começa a olhar aqui, perto, eles não conseguem aceitar, eles não conseguem entender do que eu estou falando. Porque para eles a miragem é real. E se eu tento tirar isso deles, é uma coisa que dói para eles. É muito sofrido ter que admitir que aquilo que você pensava que estava lá, não está lá. O ambiente é que não facilita alguém se declarar abertamente ateu em nosso meio ainda, né? Mas evidentemente que é perfeitamente possível. E as pessoas instruídas todas hoje reconhecem isso aí, né? Quem tem mais dificuldade de conviver são as pessoas mais simples, que têm uma fé muito simples, mas que acham que é estranho alguém ser ateu. Vamos assistir a um vídeo onde um apresentador de TV fala algumas coisas sobre os ateus. Porque o sujeito que é ateu, na minha modesta opinião, não tem limites. É por isso que a gente tem esses crimes aí. Esses crimes só podem ter uma explicação, a ausência de Deus no coração. Mas quero mostrar também que tem gente que não acredita em Deus. É por isso que o mundo está essa porcaria. Guerra, peste, fome, tudo mais. Entendeu como é que é o negócio? São os caras do mal. Entendeu? Se bem que tem ateu que não é do mal, mas o sujeito que não respeita os limites de Deus é porque, não sei, não respeita limite nenhum. Como pode uma pessoa pública e formadora de opinião ter o direito de poder se expressar de maneira tão preconceituosa? Eu fiquei tão chocado. Eu gravei um vídeo, eu tenho um videocast, mas é um videocast que é voltado para cinema, um videocast que eu faço como crítico de cinema. Mas eu não me contive, eu falei, eu tenho que dizer alguma coisa, porque é uma postura de intolerância tão grande, tão preconceituosa, tão limitada, tão pequena, tão perigosa, porque desperta nos espectadores dele essa impressão de que nós temos que combater quem não acredita em religião, porque são pessoas de caráter duvidoso, que eu tive que falar alguma coisa a respeito. Se nós tivéssemos legislações mais rígidas e mais imediatas, menos afetas ao jogo de influências políticas, esse senhor, por exemplo, depois de dizer essas barbaridades todas, imediatamente seria retirado por um tempo do palanque eletrônico que ele teria para que pudesse pensar melhor nas bobagens que ele diz. Então, antes de descartar ateu como imoral, como fez o José Luiz da Atena no programa de TV dele, ele devia conversar com alguns, inclusive na própria Bandeirantes, a emissora de TV, tem o Ricardo Boixá, que é o âncora do Jornal da Band, que é ateu. Então, se o Datena se desse ao trabalho de sentar com o próprio colega de trabalho e conversar um pouco sobre ateísmo, eu duvido que ele teria falado o que ele falou, de que todos os ateus que estavam ligando pro programa dele estavam ligando de dentro dos presídios. Os fatos comprovam que não existe uma tendência maior do ateu se entregar ao crime do que o religioso. Tanto que tem mais religioso na cadeia do que ateu. Isso não quer dizer que o religioso, por ser religioso, é criminoso. Não, eu, ao contrário de boa parte dos religiosos, eu não uso a crença ou a falta de para julgar o caráter de alguém. Eu julgo pela atitude. Mas as pessoas que dizem que não há preconceito, né? Ou elas tentam esconder, ou elas ignoram. Como eu disse antes, há pessoas que... É indiferente se acredita ou não, se existe Deus ou não. E muitas vezes essas pessoas mesmas que dizem que não há preconceito. Porque elas não se informam, não buscam saber e principalmente não são atingidas. Acho que só quem é atingido para saber
né, se há preconceito ou não. Pessoas que acreditam em Deus praticam atos que os ateus não praticam, quer dizer, são desonestos. Então deveria ir por aí. Os políticos que vão à igreja e praticam essa corrupção, como é que você vai encarar isso aí, né? O aborto, né, sem dúvida, eu não tenho opinião formada sobre aborto, é difícil eu dizer se sou a favor ou contra, mas o que eu posso dizer é isso, que na medida em que as decisões governamentais, que servem para toda a população, se pautarem por questões religiosas, aí nós temos esse atraso. Ou seja, uma coisa é o indivíduo pensar que ele é dono da verdade. Outra coisa é quando isso constrói mecanismos de ação humana, mecanismos de grupos sociais, para impor essa verdade sobre os outros. Me espanta muito, toda vez que a questão do aborto é discutida, todas as vezes, tanto do ponto de vista na esfera política, quanto na mídia, jornal, telejornal, documentário, etc., tem que entrevistar algum religioso. Por quê? Qual é o motivo para entrevistar um religioso na discussão sobre o aborto? Qual é a autoridade do religioso para falar alguma coisa sobre o aborto? A questão do aborto é uma questão puramente médica e legal. Não interessa a opinião de religioso, assim como não interessa a opinião de um jogador de futebol. É tão arbitrário entrevistar um religioso sobre a questão do aborto, quando chega assim, olha, eu vou entrevistar um cara que joga sinuca profissional. O que torna um jogador de sinuca profissional o expert em aborto? Nada. O que torna um religioso? Nada. Nós ateus também escutamos muito a crítica de que, se não foi Deus quem criou o universo, de onde ele veio? Basicamente, nós não sabemos e o fato de nós termos ignorância em alguma coisa não corrobora com a hipótese teísta de que Deus é a resposta. Ou seja, para Deus ser a resposta para qualquer coisa, isso tem que ser justificado por argumentos, por evidências. E isso não é feito pela fé, né? Por isso que se chama fé e não conhecimento. O que os ateus mais ouvem quando sofrem preconceito é que eles são pessoas ruins, infelizes e que são incapazes de julgar o que é certo e errado sem acreditar em Deus. Quando Jesus Cristo e Buda dizem não faça ao outro o que você não quer que seja feito para ti, onde nesse pensamento existe a premissa de acreditar em Deus? Não tem. Ou seja, já são valores seculares, os valores morais já são seculares por sua natureza. Eles são dissociados de crenças sobrenaturais. Então, acusar os ateus de não ter valores morais nada mais é do que ignorância sobre os próprios valores morais. Existem ciências que estudam a moralidade e mostram que moralidade e religião são independentes. E é por isso que tanto Buda quanto Jesus Cristo chegaram basicamente à mesma conclusão quando acreditavam em coisas totalmente diferentes. O ser humano, naturalmente, ele tem bondade. Eu acredito nisso com toda a convicção. Você pega, por exemplo, você está vendo um jogo de futebol, uma partida de futebol, entre dois times que você não conhece, você não tem ligação nenhuma com dois times. Aí você liga na televisão, um time está perdendo de 7-0. Você começa a torcer para aquele time. Ele faz 7-1, 7-2, 7-3, você fala, tomara que ele vire. Por que isso? Porque a gente tem compaixão, a gente tende a se identificar, a gente tende a torcer, entre aspas, para quem é vulnerável. Isso ilustra a bondade inerente que a gente tem, e que é uma bondade que ela é limada pela religião. A ética não tem fundamento religioso, tem fundamento humanístico. A ética em si, como ciência, não necessita de fundamento religioso. Justificar o certo e o errado se pode perfeitamente pelo estudo filosófico, pelo estudo da filosofia. A verdade é que a moral, ela foi sequestrada pelas religiões, mas na verdade a moral não deriva das religiões. A verdadeira moralidade, ela deriva da empatia que nós temos pelas pessoas. A empatia é essa que faz com que a gente sofra se vê alguém sofrer, ou ficar feliz quando vê alguém feliz. E esse sentimento é um sentimento humano, ele não independe totalmente de crença. É justamente a ideia de uma sociedade mais aberta, mais plural, e eu poderia dizer então moderna, que traz a possibilidade de pensar a vida, o mundo e os valores, digamos, morais, sem necessariamente uma contribuição da religião para essa formação. Na medida que eu leio religiosos falando que as pessoas têm que se voltar para Deus,
que o não se voltar para Deus significa que as pessoas vão entrar para o caminho errado, que o culpado do mundo está indo para onde está é porque está faltando Deus no coração das pessoas. Aí nisso eu me sinto, de certa forma, me sinto atingido pelo preconceito, na medida que julgam as pessoas que não têm crenças, ou de repente por algumas atitudes de outras pessoas que não têm crença. O filósofo alemão Kant tem uma posição assim, ele diz, é estranho que Deus tenha dado mandamento, o primeiro mandamento, amar a Deus. O amor não se pode mandar, você ama quem você sente que deve amar. Quando me atacam, por exemplo, no vídeo do Datena mesmo, deixaram vários comentários, você vai queimar no fogo do inferno, isso é a mesma coisa de falar assim, ó, o coelhinho da Páscoa vai morder o seu pé. Não me afeta, mas eu sei que para aquela pessoa ela está pensando no pior castigo que ela poderia imaginar. Olha a crueldade dessa pessoa. Ela pensa, o que é a pior coisa que pode existir no mundo? Eu quero queimar no fogo do inferno, é isso que eu desejo a ele. Isso é amar ao próximo? É mostrar que ateus são normais, são pessoas como qualquer outra. Né, que casam, que têm filhos, que gostam das pessoas, que fazem coisas boas, não são perfeitos, ninguém é. Eu sou grato em viver em um momento na sociedade brasileira onde esse debate possa ser feito, onde, por exemplo, meus filhos possam ter acesso a esses diferentes pontos de vista, possam debater comigo essas posições e eu possa compreender as posições que eles vierem a tomar se forem diferentes das minhas escolhas. Eu acho que a religião e a crença é um assunto que pode e deve ser debatido, né? As pessoas que dizem que não deve ser debatido, que não pode se discutir, é porque elas têm medo de que suas crenças, suas verdades sejam questionadas, sejam derrubadas. Quanto mais ateus se manifestarem publicamente, sem medo, dizer, não, eu sou ateu, mais se quebra essa ilusão de que o ateu é um bicho diferente, é um cara que é um meio monstruoso, ou meio sombrio. É a única forma. Porque acabar com a religião, embora seja uma fantasia bacana, ter do John Lennon no Imagine, isso não vai acontecer. Quando se torna ateu, a partir desse background cultural, você está se tornando órfão no começo. Mas também você está abrindo novos horizontes para perceber que você é responsável pelos seus próprios atos, você é responsável pela sua própria felicidade e pela felicidade das pessoas que te cercam. Ser ateu para mim é isso também, é você ter um horizonte mais amplo de coisas que são de sua responsabilidade atingir. A investigação dos segredos do universo avança muito lentamente e há muitas perguntas que a ciência não sabe responder. Mas o trabalho científico é o único caminho que pode nos levar ao conhecimento da realidade. Assim disse Freud.